Série 4, nada na pista 1 do Fluvial Portuense, Helena Cardoso. Na pista 2, do Sporting de Aveiro, Eliana Castro. Na pista 3, do Vila Condense, Inês Silva. Na pista número 5, natação de valor, Cristina Oliveira. Na pista número 6, do Fluvial Portuense, Isabel Pinto. Na pista 7, do Homens Criativa, Susan Varnock. Na pista número 8, da Associação de Nadadores dos Estoril, Isilda Gonçalves. Vence Isilda Gonçalves na pista 8 com o tempo de 43-53. Na segunda posição, Cristina Oliveira em 48-61. Terceiro lugar para Isabel Pinto em 50-71. De 26 a 28 de janeiro, a Piscina Municipal das Caldas da Rainha recebe o Campeonato Nacional Open de Inverno Master. Sexta-feira 26, primeira sessão às 11 da manhã, segunda sessão às 15h45. Sábado dia 27, primeira sessão às 9h30, segunda sessão às 15h45. Domingo dia 28, primeira sessão às 9 da manhã, segunda sessão às 15h45. Acompanhe em direto em natacautv.pt. Para mais informações, visite o site www.fpnatacau.pt.